Operação Ágata 7 chega ao fim com apreensão recorde de drogas. Após 19 dias de combate a crimes nas regiões de fronteira, as Forças Armadas apreenderam mais de 25 mil toneladas de maconha e 600 quilos de cocaína, crack e haxixe. Foram recolhidos mais de 4 mil metros cúbicos de madeira e intensificadas as vistorias de veículos e embarcações. Os militares também realizaram ações cívico-sociais em cidades carentes na faixa de fronteira, como atendimento médico, odontológico e hospitalar. Mais de 55 mil medicamentos foram distribuídos. Outras informações em www.defesa.gov.br.